I don't mind being right, even when we got in wrong. I kinda like making it up as we go. And ever since the second we went, you first caught my eye. I knew you were different in all the ways I like. I won't hide that I'm right, even when we got it wrong. But why you keep playing? You're not the same now. Ai, delicado. Ah, galera, escapou o primeiro. Mas era tricalhado, triquezinho. Peva bom! Torce por mim, galera! Peva bom! Ai! Tá só na beirolinha! Vem! Calma, não cai! Parecia maior, galera! Parecia maior! Pesou bastante! Aí, ó, bonitinho! Rapaz, olha, eu vou falar pra vocês, hein? 40 dias sem pescar, mar grande, água suja, mas hoje o vento deu uma brechinha, aí eu aproveitei pra ir fazer essa pescaria. Ah, que bom! Quer pegar um peixe? Eu acho que esse é o primeiro vídeo que eu tô fazendo com esse barco novo, né? Esse é um Bay Boat, um Bay 17 da Quest. Eu acho que é o primeiro vídeo aí que eu tô gravando com ele. Desde maio, muitas viagens, muitos compromissos e tempo ruim aqui na região. Mas hoje eu vou fazer esse vídeo pra vocês. Tomara que saia mais peixe. Vamos botar ele no viveiro, depois a gente solta, beleza? Ó pessoal, aqui eu tenho o viveiro. Vou ligar ele agora aqui, ó. É só deixar o peixe de boa aí. Fica muito tempo aí, dura o dia inteiro com aerador, né? E não morre, beleza? Tá, vamos lá. Bom, rapaziada, vou explicar pra vocês um pouquinho a situação. A gente já vem de uns 15 dias de mar muito ruim. Mar ruim, ondulação grande, vento, tudo de ruim. Mas a minha agonia, eu cheguei de jato, a agonia era tanta de pescar, eu esperei semana passada, não tinha condição de sair. E hoje melhorou um pouquinho a condição. Um pouco menos de vento, a ondulação baixou um pouco, aí deu pra sair. Já tinha dado uma batidinha e insisti, bateu de novo, perdi na briga, cara. Pá, pô. Um dia difícil como esse, perder um peixe dá muita dó. Ai, meu Deus do céu! Algo acá, mas não é roubá-lo. Não é roubá-lo, já que pela batida. Meu Deus do céu. Uma cocoroca, meus amigos. É, não tá fácil. Quando começa a entrar isso aqui, esse tipo de peixe, nós
Nós estamos lascados. Galera, bem difícil a pescaria, tá? Água muito suja, a ondulação tá grande. Eu já sabia que ia estar assim, mas eu... na ânsia de pescar, muitos dias sem pescar, né? Mas tá pior do que eu achava que ia estar. Achei que a água ia estar um pouco mais limpa, a água tá bem suja aqui. E aí o peixe... muito difícil. Mas eu vou tentar mais um pouquinho. Eu entrei tarde também. Eu entrei era passada das 9h30, quase 10 horas hoje, porque a maré era muito seca de manhã. Então nós estamos na lua cheia, ela é muito seca e depois muito cheia. Agora ela tá bem cheia. E o vento hoje até que tá de boa, mas tá bem difícil. Que eu achei! Deu 3 batidas, galera, e é roubalinho. Ah, cara, meu Deus do céu, vim num ponto mais vagabundo que eu tenho. Olha, não tá morto quem peleia! Antes tarde do que mais tarde. Aí, ó, calma. Cara. Aí, ó. Cara do céu, que dia! Vai! Ai, ai, o que eu vou dizer pra vocês, cara? Olha só, vim num ponto... esse ponto aqui é um ponto bem... bem assim, comum, sabe? Digamos assim, que a gente não bate toda hora, porque é um ponto que só bate trinque e tal. Mas olha o vento que tá. Mar grande lá fora, água suja aqui dentro, a água também tá suja. Mas eu falei, bom, já que eu vou lá, né? Eu vou aqui pertinho, na praia. Eu já vou aproveitar pra bater lá. E não é que bater um peixinho, cara. Bom, que bom, né? Tomara que bata mais uns 2, 3 aí pra mostrar pra vocês, cara. Que benção! Tudo indica que tem um cardume de pevinho aqui embaixo. Olha, esse aqui já tá até mais bonito. Esse aqui já tá até mais bonito. Ai, ai meu Deus, que desgraça. Galera, até vou ver o tamanho desse e do outro ali. Eu quero pegar um bem pequenininho assim, porque é o suficiente pra mim. Ainda mais que eu peguei uma cocoroca. Mas se o outro for menor, eu vou soltar o outro. Vamos ver comigo aí. Meu Deus do céu! Para, cara, pra tu ver como eles ficam vivos, ó, galera. Ó, esse é menor. Vou segurar esse aqui mesmo, então. Esse viveiro, ele é aerado, né? Tem um timer, já vou mostrar pra vocês. Deixa eu soltar esse aqui já. Acho que tem mais ali, vou aproveitar essa marézinha aí. Deixa eu mostrar o timer pra vocês aqui, ó. Ó, ele tem um timer aqui, ó. Eu consigo ajustar o tempo. Então aqui tá em 6 minutos. A cada 6 minutos, o viveiro liga e fica 1 minuto ligado. Deixa aqui no automático, a cada 6 minutos ele faz um ciclo, eu posso deixar no manual, se quiser que fica o tempo todo. Então a cada 6, ele fica 1 minuto, aí ele desliga, fica 6 minutos e volta. Pescando de jumping jig agora, ó, tô usando a Ishidai, carretilha, vara 6 Jin 14 libras, 6, 4 pés, pinto 6, 6 pés. Ai, meu Deus, não acredito, esse era bom. Realmente era melhor. Puta! Galera, era bom, hein?
Pode entrar. Opa, acho que acertamos mais um bom, hein? Senão eu vou perder. Ô, rapaz. Bem. Ah, meu moleque. Aí, ó. Mais um. Ô, cheiro bom. Vai. É, rapaziada, como é que pode uma pescaria mudar da água pro vinho assim, ó? Não tava pegando nada, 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 nem pra gripe. E agora saiu 4-5 rapidinho. Bateu aí bastante. Ai, ai, tal do robalo, eu vou te falar, hein? É uma pescaria judiada. Meu papai. Isso aí, galera, vamos parar nessa praia aqui agora. O ventinho tá de sul, consegui ficar bem abrigadinho ali. Vou ajeitar o barco, tirar os tênis, ajeitar o barco ali bonitinho pra gente fazer um peixinho. Tá bem rasinho. A gente só tem que cuidar sempre, pessoal, com o olho da sonda. Pra sonda não ficar batendo. Aí, ó. Aqui, ó. O que que acharam do meu lugarzinho aqui? Que eu acabei de achar. Pra fazer o armoço. A faquinha, ó, da Dávila. Vai ser para filetar os peixes. É isso aí, rapaziada. Então aqui vai ser o nosso ranchinho para o almoço. Ó, tem uma sombra também do lado de lá e tem uma boa sombra aqui. Vou ficar do lado de cá que abriga mais o vento. Então deixei o barco aí, ó, tá ancoradinho, no motor elétrico. Aí tá de boa. Aqui eu trouxe meus apetrechos, trouxe um tereré também, vou tomar agora. O nosso robalinho. Deu uma sangrada nele aí. Já vamos filetar o bicho. Acabei soltando o outro peixinho. Não precisava. Só um peixinho pra mim, tá bom? Aqui provavelmente eu já vou improvisar aqui pra botar o fogareiro. Fazer um arrozinho aqui. Já fizeram uma fogueirazinha e alguma coisa também. Top o lugar aqui. É, pessoal, no fim saiu uma pescaria ainda razoável, né? Incrível. Incrível. Rapaz, essa minha erva tá velha, hein? Meu amigo. Essa não é uma erva que tem uns 5 anos na geladeira. Não sei muito fazer isso aqui também, mas sempre que eu vou lá pra cima eu tomo. E aí fiquei na vontade, falei, vou comprar uma garrafa. Garrafa ruim. Não é que é ruim não, tava mal fechado. É que é bom? Aqui, galera, eu tenho sempre uma caixa com tudo que eu preciso. Até comprei uns pratinhos que tava me faltando. Tava prato, frigideira, panela, gás, sal, açúcar, tudo. Farinha. Vamos lá, vamos filetar esse peixe aí. A faquinha é bem afiada, essa aqui é uma faca Dávila fileteira. Top, fica sempre comigo. Começa aqui, ó.
por cima da cabeça e vem aqui na barbatana. Beleza? Vem nas costas aqui, ó, por cima do osso, da espinha. E aqui eu venho sentindo os ossos e passando a faca. Essa tábua tá ruim aqui. Vou fazer aqui que vai ficar melhor. E aqui, ó, vem sentindo a costela. E no final faz um corte limpo. Aqui, ó. Depois só vem passando a faca aqui nos ossinhos. Eu já corto aqui, já tiro os ossos, mas também dá para filetar ele todo e depois tirar a espinha. Beleza, aí aqui, ó, eu viro o peixe e faço o mesmo do outro lado, da barbatana para a cabeça aqui. Fechou, tira um e aqui tira o outro. Só sobra a barrigada. Tá limpinho. Só sobra essa parte da barrigada aqui, ó, que eu não tiro. E isso aqui vai pro siri. E agora, pra tirar a pele, é o seguinte, moçada. Você vai pegar a faca. Você faz um cortinho aqui no final, ó. Entra com a faca assim, ó. Aqui, ó, você segura a pele, a parte de baixo, e vai balançando a faca, ó, e puxando o filé aqui, ó, puxando a pele, ó. Já era, ó. Tá vendo? Fica o filé purinho. Mesma coisa aqui, ó. Vem aqui, ó, faz um pequeno corte, entra com a faca. Puxa, ó, a faca não vai pra frente, é o filé que vem pra trás, ó. A faca bem afiada. Já era, bebê. Agora eu cometi um pecado. Eu esqueci de trazer limão. Trouxe tudo, mas o limão eu esqueci. Ah, vai ficar sem limão, fazer o quê? Vamos temperar ele aqui. Organizar minha bancadinha aqui e já volto. Esse fogareiro aqui eu ganhei do meu cliente, amigo. Ah, já foi meu cliente de pescaria, já foi meu cliente de pescaria aqui, já veio comigo várias vezes. Meu amigo Guto. Aí, Guto, vai ser usado hoje teu fogareiro. Fogareiro top, eu já tinha um. Mas esse aqui é maior, mais forte. O outro sempre me atendeu, mas esse aqui eu achei bala. Só tem que aprender como é que enfeia. Mas, ah, eu acho que aqui foi, hein? Ou não? Será? Se não foi, nós vamos ver já, já. Vai ser aqui. Mas primeiro nós vamos temperar o peixe. Vai já deixar ele temperadinho. Pratinho aqui, ó. Vou colocar meus filés. Mais que o suficiente, um roubalinho pequeno daquele ali, olha assim, ó, dois filézão. Mas eu gosto de usar duas partes de farinha de rosca e uma parte de farinha de trigo. Mas primeiro o sal, cadê meu sal? Sal. Outra coisa que eu esqueci foi uma pimentinha, hein. Ah, o limão. Salzinho de leve aqui, ó. Passando no outro aqui. E aqui fica aqui uns 5 minutinhos enquanto eu preparo a farinha aqui. Eu boto um pouquinho de farinha de trigo e um bom tanto de farinha de rosca. Top. Uma mexida boa assim. Agora é só empanar os bichos. Então isso, vamos começar o arroz.
fiozinho de óleo. Cadê meu arroz? Então, um pouquinho arroz, não precisa muito. Só eu mesmo, né? Sal e água, né? Acho que essa água aqui vai dar. E o bichinho. Aproveitar já para temperar os filés, ó. Como é que eu faço aqui, ó? Coloca aqui dentro. Bota a tampa. E aqui é um chacoalha, né? Chacoalhadão. Melhor que isso, impossível. Só deixar aqui esperando a vez dele. É, isso aqui dava para mais umas 8 vezes, mas tá bom. Vai fora, fazer o quê? Ó, o arroz já começou a ferver. Rapidinho mesmo, hein? Show! É isso aí, galera. Voltando a postar para vocês aqui no YouTube. Fazia um tempinho já que eu não postava nada. Como eu falei, eu peguei esse barco aqui, né, que é o B17, em maio, se eu não me engano, e consegui fazer algumas pescarias em junho, julho e agosto, mas acabei não gravando, tava muito corrido. E agora eu quero ver se eu fico esses próximos 2 meses aqui por casa. Vou gravar mais uns conteúdos para vocês aí. Eu quero fazer também uma muqueca. Vamos ver se semana que vem eu consigo vim fazer uma muquequinha também, que é top. Beleza? Pra sentar, tomar um teras e acompanhar o fogo aí. Aí, rapaziada, o arrozinho já tá pronto aí, ó. Fiz até demais. Agora o peixinho tá no frito. Tive que baixar aqui porque o ventinho tava incomodando. Tá quase pronto. Vamos que vamos, que a fome tá começando a ficar grande já. Mais uns 5 minutinhos já estamos mandando ver. Tá só a cor de pecado já, hein? Quase, quase. Agora vem a hora boa. Um filezinho, rapaz. Filezinho de roubá-lo. Olha aí, ó. E aí, servidos? Servidos, senhores? Muito bem. Agora vem a hora boa. Mais fresco que esse peixe aqui, impossível, né? Pego hoje. Pego agora. Obrigado, senhor. Obrigado, senhor. Vê aí, ó. Mesmo que tava ruim a pescaria. Ó, crocante. Farinha de rosca, por isso. Mesmo que tava difícil, no fim, saiu um peixinho. E o primeiro peixe do dia ainda serviu de almoço. Aí eu tô feliz, hein. Todo mundo merece um dia desse aqui, tá doido. Eu acho que muitos de vocês viram um vídeo meu de caiaque fazendo isso. Eu tava com saudade já. Eu acho que vocês também, né? Rapaz, tá bom, hein? Tu vê. É até muito 2 filés disso aí. Eu tô gordo e não como pouco. Bah, tá muito bom. Vou terminar aqui e já volto. Missão cumprida. Almoçado. Agora recolher tudo, né? Não fica nada, galera. Nada, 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 nada. Nenhuma pena. Nenhuma escama. Tudo vai pro lixo. O que é lixo é lixo. E o que é meu, eu levo embora. É isso aí. Deixar tudo organizado e limpo. É isso aí, rapaziada. Pescamos, saímos tarde, pegamos tempo ruim. Ondulação grande, água suja, mas mesmo assim foi um excelente dia.
Mesmo se não tivesse pego os peixes no final aqui, teria sido um excelente dia. Nada como poder, né, usufruir de um lugar como esse, uma praia só pra mim. Então é isso aí. Agora é voltar em direção à Barra, lavar tudo, que essa semana quero ver se eu saio ainda mais um dia, ver se o mar dá uma baixada pro final da semana aí, tá bom? Foi um prazer, espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa teu like, segue o canal aí. E esse verão eu vou fazer muito vídeo de robalo aqui, muito vídeo de pescaria, vou pescar traíra também, que já tá programado. E eu quero vocês aqui, tá bom? Vambora? V17, R10, Hummingbird, tamo junto, beleza? Big Boy, parceiro dos acessórios, inclusive este que estou usando aqui é um suporte da Big Boy, tá bom? Tamo junto, é nóis!